Muito gira, tem esta sala onde nós estamos com uma estátua incrível. Portanto, vamos ver como é que é a casa. Ainda tem uma cave lá embaixo com pouca coisa, mas também não deixa de ser interessante. Portanto, vamos ver a casa.
Rendes. Escritório. Cofre do giro em ti. Vamos então um bocado ver o que é que isto está aqui em baixo. Como viram, esta casa é muito gira, tem ainda bastantes coisas, está praticamente intacta. E portanto, em breve trago-vos novos vídeos para vocês verem. Não se esqueçam, se gostaram, deixem um like, comentem, essas coisas todas, subscrevam o canal. Até para a próxima.